Saravá, seu José Pilintra. Oi, boa noite pra quem é de boa noite. Oi, bom dia pra quem é de bom dia. Em vossa vida, se for pra mim ser mais uma pedra no caminho de uma pessoa, eu prefiro nem entrar nessa vida. Se for pra mim atrapalhar, não entro. E uma coisa é meio difícil vocês botar o nome desse José Pilintra atrapalhando uma pessoa que tem fé. Pois a fé, como fala na palavra de nosso Deus Pai, amém. A fé move montanhas. Mas tem fé que nem mover você mesmo move. Um grande amigo meu fala, quem tem medo tem fé. Mas tem pessoa que tem tanto medo de viver que não deixa a fé entrar em ação.